Você viu a cara dele na hora que a gente chegou? Ele tava todo assustado. Mas também, ele já tinha assustado meio mundo antes de me assustar. Ele assustou o salmãozinho, a ostrinha, quase matou do coração a Carol. Ô, Clube, ainda bem que o Baltazar voltou pra casa, hein? Mas eu tinha certeza que ele tava metido em alguma enrascada. Nossa, nem me fala. E agora, o que é que ele vai fazer? Agora? Agora quando? Ué, Clube, ele não inventou essa fórmula pra virar grande, pra poder participar da Feira de Ciências? Mas a fórmula não deu certo, não vai participar mais. Ai, ele desistiu, que pena! Não desistiu nada. Agora, quando ele for adulto, daqui uns anos ele participa. Ai, Clube! Você sabe que ele queria que eu experimentasse a fórmula? Ele ia reformular, ia mexer na fórmula e era pra eu experimentar? Você, Clube! Mas é claro que eu não topei! É lógico que você ia virar um gigantão! Ou coisa pior. É o quê, por exemplo? Adulto. Eu deixar de ser criança? Ah, perder a minha criancice de jeito nenhum. Ah, você podia virar só por uma hora. Isso não dá certo. Ai, tô mantido. Prefiro não arriscar, viu? É, tem razão. O Baltazar já concordou. Daqui uns 15 anos, quando ele for adulto, daí ele participa da festa. Uma emissora, uma TV como uma cultura, concentrada basicamente na informação, na qualidade, sem ter outro tipo de preocupação. Ela foi, é fundamental na minha vida. Depois de trabalhar tantos anos com os programas infantis, abriu um leque de oportunidade, de credibilidade, que eu venho colhendo esses frutos a cada dia. E sinto que isso vai ser eterno, porque não tem um dia que eu não seja lembrado por todo esse tempo que eu estive na cultura. No primeiro momento, a ideia era fazer 60 programas. A gente tinha aquelas animações, aqueles desenhos que vinham de fora, que ninguém tinha informação desses desenhos no Brasil. Eram muito delicados, né? A gente tratava as crianças com muito carinho. A maioria dos desenhos nem tinham falas, não tinham nada. E foi elaborado daquela forma, só os dois com aquários na frente. Vocês estão vendo aqui os peixinhos no fundo. A gente colocava a cabeça, que na época era um pouquinho rudimentar, era pesada, era difícil de equilibrar aquilo na cabeça. Mas era um prazer extremo fazer aquilo. A gente não tinha ideia do resultado. Por isso que eram 60 programas. Só que nós levamos um susto, porque vamos continuar. E passou para 100, e passou para 150, e 200, 300, 400, e ficamos até em 670 programas. Big Globe, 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 Big Globe,